Boa noite, meus irmãos. Sempre uma grande alegria e uma grande oportunidade quando podemos nos reunir em nome de Jesus e podermos juntos trocarmos ideias, termos contato com informações novas para entendermos melhor Deus, o nosso Pai, as suas leis, a sua criação. Jesus o seu amor infinito o seu evangelho o caminho a verdade e a vida para irmos ao pai por isso sejam todos bem-vindos e ficamos felizes por, por podermos estar aqui mais uma vez para conversarmos sobre essa doutrina maravilhosa o espiritismo que nos esclarece tanto a respeito de tudo isso que dissemos e da vida que nos cerca que esta noite possa ser mais uma de grande proveito para todos nós, quando nós possamos absorver o máximo de informações e conhecimento, e que isso possa fazer com que a nossa vida seja melhor. Que nós possamos viver com um pouquinho mais de paz e tranquilidade em nossos corações, e que nós possamos, com conhecimento, fazer as melhores escolhas e tomarmos as melhores decisões em nossas vidas. Como é de costume na casa espírita, nós sempre iniciamos a nossa reunião com uma prece. Vamos fazer isso neste momento, de forma que possamos abrir o nosso campo íntimo, a nossa mente, o nosso coração para recebermos não só as informações, mas as boas energias que vêm do alto. Jesus, Mestre de amor infinito, queremos lhe agradecer pela oportunidade de podermos nos reunir em seu nome. Queremos contar com a sua presença através dos seus enviados superiores, espíritos bondosos, mentores da casa, que possam estar conosco, trazendo-nos tudo aquilo que precisamos neste momento da nossa vida para continuarmos a nossa encarnação. De uma forma proveitosa. Que nos auxiliem, Mestre Jesus, na compreensão da mensagem desta noite. Que nos ajudem, Mestre Jesus, para recebermos e absorvermos as boas energias, as boas vibrações, o equilíbrio e a paz que vem do seu amor. E que nós possamos, assim, juntos, reunidos nesta casa, Compreendermos, absorvermos, entendermos o seu amor, as boas energias e que possamos sair daqui ao final da reunião muito melhor do que chegamos. Ampara-nos sempre, Mestre, com o seu amor infinito e que a sua paz esteja sempre em todos os corações. Assim seja. Jesus, o Mestre Maior, o governador do nosso planeta, nosso guia. E como eu já disse, como eu já repeti o que ele disse, o caminho é verdade, para irmos à felicidade maior. Jesus, Espírito Puro e Perfeito, como bom professor, num dado momento das nossas reencarnações, quando o nosso intelecto e o nosso desenvolvimento moral já permitia, ele veio pessoalmente, usou um corpo físico, esteve conosco, ombriando conosco na matéria, que ele não precisava mais, em função do seu desenvolvimento espiritual, ter atingido a perfeição. Mas por amor e por dedicação a nós, veio, conviveu conosco e nos deixou o seu ensinamento. Jesus é o Salvador, sim, mas Ele não nos salva com a morte. Ele nos salva com a vida, com os momentos em que Ele esteve aqui. Ele nos salva quando Ele nos deixou o Seu Evangelho, para que possamos estudar, compreender e colocar em prática em nossas vidas, para sermos felizes. E é isso que nós fazemos nas reuniões espíritas. Estudamos o Evangelho de Jesus e lá fora nos esforçamos para colocar em prática tudo aquilo que aprendemos aqui, que aprendemos com o amor de Jesus. Ele nos deixou pérolas preciosas de ensinamento. A cada fala sua, a cada mensagem que os evangelistas transcreveram nos evangelhos, nós temos lições preciosas para compreendermos. Vamos nos ater hoje ao Evangelho de Mateus, capítulo 16, versículos 24 a 26. Então Jesus disse aos discípulos: Se alguém quiser vir até mim, renuncie a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Porque, quem quiser salvar a sua vida, perdê-la. Mas quem perder a sua vida por amor a mim, achá-la. Que adianta alguém ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Ou o que se pode dar em troca de sua alma? Vejam que é uma mensagem profunda. Uma mensagem de chamamento. Para irmos até Ele. E é interessante que o evangelista começa a passagem dizendo: Então Jesus disse aos discípulos. Se lermos o Novo Testamento com atenção, nós vamos perceber que quando Jesus fala aos discípulos, ele fala de uma maneira. Quando ele fala para o povo em geral, ele fala de outra maneira. Quando ele ensina o povo, ele fala por parábolas. Ele monta uma historinha utilizando das situações corriqueiras do dia a dia das pessoas e trazendo ao final um ensinamento de cunho moral. Quando Jesus fala aos discípulos, ele fala diretamente o assunto, como nós vimos nessa passagem. Ele não contou uma historinha, ele foi direto. Se alguém quiser vir após mim, tome a sua cruz e siga-me. Ele já foi falando direto. Por que com os discípulos ele falava de forma diferente? Porque o grupo apostólico reencarnou com a incumbência de conviver com Jesus. E quando Jesus retornasse à pátria espiritual, eles ficariam como divulgadores da mensagem do Cristo. Por que Jesus fala mais diretamente com eles? Porque não são espíritos comuns. Nós, à época de Jesus, se estivéssemos encarnados, ou quando reencarnamos próximos àquela época, o nosso desenvolvimento intelectual e o nosso desenvolvimento moral, há dois mil anos atrás, era muito reduzido, muito diferente do que temos hoje. E, fatalmente, se Jesus não tivesse trazido com ele um grupo de espíritos mais desenvolvidos para compreender e continuar divulgando a sua mensagem, possivelmente não compreenderíamos. E a mensagem dele não teria a força que tem, que chegou até nós hoje e que é estudada no mundo inteiro. Dada a força dessa mensagem, hoje nós temos capacidade de compreendê-la em grande parte. E no futuro a compreenderemos muito mais conforme desenvolvemos o nosso intelecto e a nossa moral teremos condições de entender nuances muito mais profundas que nós retiraremos do evangelho de Jesus. Assim, os discípulos eram um grupo de espíritos mais evoluídos que estava à nossa dianteira, mais preparados para compreender a mensagem do Cristo. Porque a mensagem de Jesus para a época em que ele a divulgou, era uma novidade muito grande. Hoje nós falamos em perdoar, em amar o próximo, e todo mundo entende isso como uma coisa normal, que nós deveríamos mesmo fazer. Não conseguimos ainda, mas a gente sabe que deve. A época de Jesus não. Não se falava em amor ao próximo e perdão. Era olho por dente, olho por olho, dente por dente, mão por mão, pé por pé. Se alguém machucasse o seu braço, você judeu de lá machucar o braço dele, não se falava em perdão. O judeu ele não cumprimentava pessoas de outros povos, não dirigia a palavra. Então era um contexto vivencial bastante mais rude do que nós vivemos hoje. E alguém chegar em falar em perdão, quanto na lei está escrito que eu posso me vingar, fica. Bastante complicado, porque até hoje nós adoramos uma vingancinha, né? Quando a gente fala eu quero justiça, na verdade, você quer é vingança, né? Você quer alguém que ele sofra, que ele pague o que fez com sofrimento, não é? Então, precisava de alguém mais desenvolvido. Por isso, o grupo apostólico reencarnou contemporâneos de Jesus, de forma que pudessem estar com ele, tanto que Jesus saiu convidando um por um dos doze apóstolos para estarem com ele. Ouvirem, aprenderem, entenderem o seu evangelho. Muitas vezes Jesus contava uma parábola para o povo, e quando se reunia com os discípulos, ele explicava para os discípulos. Ele chegava e dizia, mas nem vocês entenderam, é assim, é assim. Essa A palavra da, do, do semeador, por exemplo, Jesus fez isso. Eles não entenderam, o semeador saiu a semear, uma parte da semente caiu à beira do caminho, eles não entenderam nada. Jesus explicou para eles, depois eles ficaram explicando para o povo quando Jesus retornou a pátria espiritual e nós tentamos compreender cada vez mais até hoje. Então, Jesus, quando falava aos discípulos, ele usava palavras mais diretas porque os discípulos tinham condições de compreender. Enquanto nós outros, àquela época ainda mais atrasados, não a compreenderíamos e o ensinamento se perderia. Os discípulos então continuaram depois de Jesus a divulgar o evangelho até a velhice deles, e aí foram formando igrejas, enfim, grupamentos de estudo, e a mensagem de Jesus foi criando forças cada vez maior e chegou até nós, hoje, graças a Ele, graças a Deus, e nós podemos falar, divulgar e tentar compreender cada vez mais essa mensagem maravilhosa de amor, de paz, de mansuetude, de perdão, de compreensão, de harmonia. Uma forma de convivermos em sociedade, em grupo, fazendo parte do grupo, não incomodando o grupo e não sendo incomodado por ele. Esse é o Evangelho de Jesus uma forma de convivermos. Se prestarmos atenção no Evangelho de Jesus, nós vamos perceber que é essa a mensagem dele a mensagem de convivência. De amor e de paz entre os irmãos. Quando compreendermos o Evangelho de Jesus, viveremos melhor e teremos mais condições de praticar em nossas vidas. Enquanto isso, nós vamos aí lutando contra as nossas imperfeições, contra as dificuldades que temos de aceitação dessas mensagens tão preciosas. Em nossas vidas, que a gente possa dedicar a nossa atenção cada vez mais para os ensinamentos de Jesus, ler, reler, refletir e estudar o seu Evangelho, de forma que ele seja de grande proveito para todos nós e nós possamos, entendendo cada vez mais, ter mais facilidade de praticar em nossas vidas. Então Jesus disse aos seus discípulos: se. Alguém quiser vir após mim. Por que ele disse se alguém quiser? Será que alguém não quer? Claro que se eu perguntar aqui para o salão, quem quer ir para Jesus agora? Ninguém. Não vou achar nenhum companheiro para essa jornada. Mas, e depois que morrer, quem quer? Todos. Não é assim? Na verdade, nós ainda não estamos preparados para o paraíso. Porque as coisas que tem lá a gente não gosta. E Jesus sabia disso. Por isso ele disse: se alguém quiser ir. O que é que nós gostamos? Qual o tipo de filme? Que você assiste? Qual o tipo de notícia que te chama mais atenção? Qual o tipo de música que você gosta? Qual o tipo de assunto que predomina nas rodas sociais, nas festas? Enfim, com certeza, nenhuma delas nós encontraremos no nosso lar, nas cidades espirituais criadas por Jesus para nos receber. Qual o horário nobre da televisão? Das 19 às 22 horas. O que que passa na televisão nesse horário? Novela e jornal. Porque é o horário que as pessoas assistem. E por que que passa novela e jornal? Porque é o que as pessoas querem ver, futricar a vida dos outros. Ver alguém fazendo maldade sete, oito meses, no final a pessoa vai presa, fica louco, morre e aí nós ficamos felizes e a novela acaba. Que tipo de filme nós assistimos? Tem alguém que se expõe, que vai até o risco de vida e depois supera tudo, bate em todo mundo, briga, ganha e aí fica felizes para sempre quando não morre no fim. Assim somos nós. Nós ainda gostamos. Das coisas mais ligadas à matéria, dos prazeres da matéria, das viciações da matéria e das situações ainda mais grotescas da matéria. A gente está mais próximo da animalidade do que da, ange da angelitude. E a gente vivenciou muito mais tempo na animalidade e nos princípios de aprendizado como homens do que caminhando para a angelitude então ainda a violência ainda a maledicência a fofoca a cuidar da vida dos outros esses filmes mais violentos ainda nos chamam mais a atenção por isso Jesus disse se alguém quiser porque a gente pode se surpreender Chegar no nosso lar e achar aquilo lá uma chatice, porque não tem nada que eu gosto. Bote num papel as coisas que você mais gosta de fazer, e veja quantas delas você vai encontrar no nosso lar. Aprendemos pouco ainda, não estamos tão preparados para vivenciarmos a vida espiritual. A vida mais elevada, os prazeres do espírito, da alma, aquelas coisas que realmente faz bem para gente. Por que, que a gente ainda gosta mais das coisas grotescas? Porque desde a animalidade, quando defendíamos o nosso território, até as reencarnações como homem, e diga-se de passagem, até aí 100, 150 anos atrás, nós tínhamos que cuidar de nós mesmos. Hoje nós temos o um poder público muito mais bem preparado que qualquer coisa a gente liga, né? 190 um e vem alguém nos ajudar. Nós vivíamos no campo, nas fazendas, na, nas matas, enfim, até muito pouco tempo atrás. E não tinha como chamar ninguém. Se chegasse alguém que quisesse nos prejudicar, a gente tinha que se virar. Quantas vezes nós fizemos isso e foi bom? Protegemos o nosso patrimônio, protegemos a família, protegemos nossa vida. Então, no nosso, lá no fundo, parece que é bom ainda. Não é nenhum equívoco, não é alguma coisa errada. Fez parte do nosso passado. E nós estamos eliminando isso de nós agora, gradativamente, porque nós não precisamos mais. Mas não conseguimos eliminar completamente. Então, ainda. Não é? Lá no fundo tem um certo prazer em situações mais grotescas. Por quê? Porque foi bom no passado, foi vantajoso no passado, e ainda não é surge em nosso campo íntimo como alguma coisa que de repente possa ser viável para nós. Por isso Jesus disse: se alguém quiser, ir até ele. Porque a vida. Com Jesus, a vida nas cidades espirituais equilibradas, preparadas, é totalmente diferente. Lá ninguém engana, lá ninguém mente, lá ninguém furta, lá ninguém agride. É uma sociedade perfeita. Mas não é que nós ficamos perfeitos quando vamos para o nosso lar. Somos nós mesmos, com as nossas imperfeições. As cidades espirituais foram feitas para nós, espíritos ainda em revolução, atrasados com um monte de equívocos. Por que é que lá nós não paramos o nosso carro em fila dupla, não jogamos papel no chão, não falamos mal da vida dos outros? Porque lá o pensamento é muito mais ativo. Se você estiver num lado da cidade falando mal de alguém que está do outro lado da cidade também desencarnado, a pessoa percebe. O seu pensamento a atinge, você direcionou o pensamento a ela, falando dela, não é? E ela percebe que você está falando mal dela, então não tem como falar mal da vida dos outros lá. Se você jogar um papel no chão, todo mundo que olhar aquele papel no chão vai emitir uma vibração negativa e você vai receber todas elas. Aqui, você joga o papel na rua, as pessoas olham e falam: nossa, que pessoa mal educada. Você não percebe? Lá você percebe. Não tem como furtar nada. Se você olhar um objeto de alguém e pensar em pegar para você, imediatamente a pessoa percebe porque ela percebe o seu pensamento. Então, lá nós vivemos numa sociedade muito melhorada, não porque nós nos melhoramos com a morte, porque nós não temos condições de sermos nós mesmos. Por isso nascemos na Terra. Aqui somos nós mesmos. Estamos me enganando todo mundo. Ninguém sabe, ninguém vê. Faz de conta, né? Deus está vendo ou seja, todo o plano espiritual está vendo as nossas atitudes. Mas como a gente não percebe, a gente vive como se ninguém visse. Por isso a cidade espiritual é muito mais equilibrada que aqui. Por isso, a administração lá é perfeita. Se o administrador lá pensar em ter uma atitude que prejudica a população, todo mundo percebe na hora e percebe a intenção. Aqui não. Aqui os nossos dirigentes falam: eu vou construir um bairro novo na sua cidade. Todo mundo aplaude, né? Ele está pensando os 10%, que eventualmente alguns embolsam. Não é? E nós não percebemos nada aqui. Lá nós perceberíamos. Então, é uma vida diferente no plano espiritual e é por isso também que nós precisamos das reencarnações. Se alguém quiser vir após mim, renuncie a si mesmo. Vejam que Jesus foi duro. Renuncie a si mesmo. O que é renunciar a si mesmo? É renunciar o egocentrismo, primeiro para mim, depois para os meus, e se por acaso eu não gastar tudo com supérfluo, vai alguma coisinha para os outros. É assim que nós vivemos? Quando nós falamos em caridade, quando nós pensamos nos outros, o que é que vem na nossa cabeça? Pegar um pouquinho de dinheiro e dar para alguém? Ou dar algum dinheiro na casa espírita. Ótimo, não é? É melhor do que não fazer nada. Mas qual é a verdadeira caridade? É você renunciar a si mesmo. Gastar momentos que você usaria com você para usar com outras pessoas. É você ir lá. É você estar junto. É você participar. É você se doar. Essa é a verdadeira caridade e a maior e a melhor de todas. Enquanto nós não estamos nessa fase, vamos dando o nosso dinheirinho. Já é alguma coisa, mas é muito pouco em relação ao que poderíamos dar de nós mesmos para o nosso semelhante. Assim, meus irmãos, renunciar a si mesmo não é levar desvantagem. Não é se prejudicar, não é perder, mas é dividir. A semana, por exemplo, tem sete dias. Você trabalha normalmente cinco ou seis. E normalmente você tem um período desse dia para você. Você tem que dormir algumas horas, trabalhar algumas horas e tem algumas horas que são suas. Que tal a gente dividir essas horas? Eu acabei de falar das novelas, não é? E muita gente assiste. Então vamos fazer o seguinte: eu vou assistir novela quatro noites e três, eu vou renunciar a mim mesmo, vou renunciar às novelas. Uma noite eu posso assistir uma palestra na casa espírita, uma noite eu posso ser um voluntário para auxiliar alguma coisa alguém em algum lugar. E uma noite eu posso estudar para eu aprender e crescer muito mais rápido. Você está renunciando a si mesmo, você está renunciando a alguns momentos de suposto prazer, porque assistir novela, nós nos impregnamos de energia negativa, porque vocês sabem como é que é escrito novela, né? O cara escreve uma megera que vai ficar fazendo maldade sete, oito meses e no fim ela se dá mal. Nós ficamos sete, oito meses nos impregnando com a maldade dela, torcendo para ela se dar mal, torcendo para ela, para ela não conseguir, enfim, pensamento negativo. Filme é a mesma coisa. Nós ficamos torcendo para o mocinho matar todos os bandidos. Isso não é pensamento positivo. Isso é se impregnar de energias negativas. Então, renunciar a si mesmo é você tirar alguns momentos, deixando os outros para si. Não é para você renunciar tudo. Todos os meus momentos de folga eu vou estar na casa espírita. não é? Aí você vai virar Carola e, e não vai dar certo. Não é assim. É você dividir o seu tempo, as suas experiências, as suas atividades, de forma que sobre momentos para você estudar, para você aprender, para você participar, para você servir, para você ajudar alguém. Renuncie a si mesmo. Em prol do seu crescimento, em prol de você eliminar o seu passado. Todos nós temos um passado complicado, não é? A gente vem da animalidade. O animal protege seu território, reproduz e se alimenta. Se ele tiver alimentado, se não for momento de reprodução e ele sentir o território protegido, ele dorme. Mas se algum outro animal invadir o seu território, ele ataca. Não é? Quando a gente saiu da animalidade e veio para o homem, não é tão diferente assim também a gente vê na história da humanidade, em filmes de época que são feitos. A gente reage contra as situações que se nos apresentam ao longo do tempo. Hoje nós não temos mais essa necessidade, ou pelo menos na maioria das vezes, raramente nós teríamos que movimentar forças para nos defender realmente. Então nós podemos sim renunciar a nós mesmos em muitas situações e, com isso, aprender muito mais se afastar cada vez mais dos impulsos animalizados e buscarmos cada vez mais os impulsos mais elevados. Nós temos que aprender a gostar de coisas novas. Quando éramos criança, gostávamos das brincadeiras de criança. Quando nos tornamos adultos, gostamos dos prazeres da vida adulta. O que era mais divertido, a brincadeira de criança ou de adulto? O adulto vai achar que é mais divertido as atividades do adulto, mas ele se lembra dos folguedos da infância com saudade. Também, mas não brinca mais. Ninguém vai sair por aí brincando de pega-pega, de, de bolinha de gude e soltar pipa. Enfim, nós não fazemos mais isso porque não nos dá tanto prazer. Mas a gente gosta de se reunir com os amigos, de conversar, de trocar ideias. Não é? Precisamos é, perceber o prazer cada vez maior disso. Por exemplo, nos reunirmos em torno de um culto religioso. É difícil sair de casa para vir na casa espírita. Mas quando chega aqui, é gostoso, é prazeroso, nos sentimos melhor, saímos daqui muito melhor do que chegamos. E no, no outro dia que temos que vir também, a gente acaba tendo que fazer um esforço para sair de casa e vir. Está errado. A gente precisa lembrar do prazer de estar aqui, do prazer de se envolver com a temática espírita, evangélica. Para a gente crescer cada vez mais e lembrar que é bom, que eu vou sair daqui cada vez melhor. Tem gente que vem na marra e fica torcendo para acabar logo para ir embora. Deixa eu tomar meu passe logo para ir embora. Não é? Aprenda a perceber o bem-estar e o prazer de estar aqui. Porque, certamente, o que nós vamos encontrar nas cidades espirituais são coisas mais espiritualizadas e não os prazeres que nós gostamos daqui. Agora, nós ficamos muito mais tempo lá do que aqui. Já pensou você passar 250, 300, 400 anos lá achando aquilo uma chatice? Porque você não aprendeu a ter prazer nas coisas mais elevadas? Tá na hora de nós nos empenharmos nisso. O prazer de participar da casa espírita e se envolver no trabalho, não só vir sentar, tomar o passo e ir embora. Quanta atividade nós temos aqui na lanchonete, na biblioteca, na livraria, para receber as pessoas que chegam, para ajudar aqui no salão, enfim. Quantas coisas nós podemos participar? A gente faz amizade, é divertido, é gostoso. Quando a gente começa a fazer, depois não quer parar mais. Porque é divertido, é gostoso, é prazeroso. Mas enquanto a gente não experimenta, a gente não sabe. E aí, temos dificuldade em fazer. Então Jesus disse aos seus discípulos: "Se alguém quiser vir até mim, renuncie a si mesmo. Tome a sua cruz." Tem que tomar a cruz. Estranho as pessoas. Elas acham que porque abraçam um culto religioso, não vai acontecer mais nada na vida delas, não vão pegar nem gripe. É muito comum. A gente sempre demonstra que é espírita em qualquer lugar que está, e não é raro eu ouvir a pessoa dizer: Ah, eu, eu frequentava o espiritismo, eu era espírita, mas daí eu me decepcionei e abandonei. Como ela não fala qual foi a decepção, eu fico desencorajado de perguntar. Mas que decepção alguém poderia ter com a doutrina espírita? Uma doutrina lúcida, racional, uma doutrina que impulsiona as pessoas a questionar, a duvidar, a descobrir, a compreender. Qual foi a decepção? Possivelmente a decepção foi com algum trabalhador da casa espírita. Mas o Espiritismo não é o trabalhador. Eu posso errar. O Espiritismo é maravilhoso, é perfeito. Então você não deve se decepcionar com o trabalhador. Abrace a causa. Abrace a doutrina, frequente a casa espírita pelos ensinamentos do espiritismo, pela doutrina espírita, pela filosofia espírita, e não pelas pessoas. Toda vez que você dedicar a sua confiança às pessoas, você vai se decepcionar, porque todos nós somos espíritos imperfeitos. Uma pessoa me disse que se decepcionou com o espiritismo porque a esposa dele desencarnou. Quer dizer, então, que espírita não desencarna. Nós vamos ficar aqui para sempre, é isso? Todo mundo desencarna. Todos nós vamos desencarnar. A verdadeira vida é a outra. Essa aqui é uma vida momentânea. A gente está aqui para estudar um pouquinho e voltar para lá. Nós temos a nossa cruz. E não é porque nós abraçamos uma religião que ela vai deixar de existir. Nós somos espíritos imortais criados por Deus para viver eternamente. E não sabemos tudo. Nos equivocamos nas escolhas, nas decisões, nas atitudes. Deus, inteligência suprema, causa primeira de todas as coisas e o amor maior do universo, criou-nos para a felicidade, mas criou-nos simples ignorantes, simples não pode nada, ignorante, não sabe nada. Ao longo das reencarnações, nós vamos aprendendo. E fatalmente, nós temos atitudes equivocadas, às vezes necessárias, mas equivocadas que prejudicam as outras pessoas. Nós precisamos compreender que essas atitudes não devem ser vivenciadas. O leão se alimenta de carne. E ele ataca os animais mais frágeis que ele para se alimentar. Isso é bom? É errado o leão fazer isso? Se ele não fizer isso, ele morre. É a sobrevivência dele. É assim a natureza. Nós, quando éramos leões, atacávamos o coelhinho e comíamos o coelhinho. Todos fizemos isso. Nós passamos pela animalidade. Ai, mas eu só fui animal que come vegetal. Nós passamos pelo reino vegetal também. Então, quando você come o pezinho de alface, você está comendo o envoltório físico do irmãozinho menos evoluído do mesmo jeito. Não é que nós erramos porque nós somos maus. Nós erramos porque não sabemos. E se nós erramos, nós precisamos aprender a não errar. O que é a nossa cruz? É o impulso para não errarmos mais. Para aprendermos a não errarmos mais, são as expiações e são as provas programadas antes de reencarnarmos para a nossa vida na matéria. Para que a gente possa estar aqui, vivenciar experiências, aprender mais e retornar para lá mais preparados. E depois programamos uma nova encarnação com as nossas cruzes, não é? Para que a gente vivencie. E aprenda e cresça e vá se desenvolvendo. Então, todos nós temos a nossa cruz, todos nós temos o nosso passado, todos nós temos os nossos karmas, todos nós temos a nossa programação reencarnatória. E não é porque você vai dessa religião para aquela ou para aquela outra, ou se você não tinha nenhuma, você abraça uma, que vai mudar a sua programação reencarnatória. Quando a nossa programação é feita, é feita por pessoas capacitadas, que sabem o que estão fazendo e sabem o que é necessário para nós nessa fase da nossa evolução. Então, o que eles preparam a princípio deveria acontecer, porque é o melhor. Claro que a programação reencarnatória não é fatal. Nós podemos modificá-la se nós fizermos muito esforço durante a nossa reencarnação. Se a gente viver naturalmente, claro, buscando o melhor, o mais confortável, o mais tranquilo para nós, nós vamos atender a nossa programação reencarnatória de uma forma natural. Ai, qual será a minha programação? Qual a minha missão? Você não tem que se preocupar com isso. A sua missão vem até você. A única coisa que você tem que se preocupar é não fugir do trabalho a hora que ele aparecer. André Luiz nos disse que quando o trabalhador está pronto, o serviço aparece. Aquilo que nós temos que vivenciar vai chegar até nós naturalmente. Porque o contexto social, econômico, é, é, político, de grupo em que nós reencarnamos, naturalmente vai trazer aquilo que a gente precisa para a gente aprender cada vez mais. Não precisa sair correndo atrás do seu karma. Não precisa ir correndo atrás da sua missão. Ela vai aparecer naturalmente. O grande problema é que às vezes quando aparece, a gente não quer receber. A gente não quer absorver. A gente acaba fugindo da programação em alguns casos, não é? O exemplo mais fácil da gente compreender é o relacionamento afetivo, não é? Antigamente nós casávamos para sempre, não é? Raramente alguém se separava. Hoje em dia, casa separa, casa separa, casa separa, não é? E agora, qual delas foi ou deles foi a programação reencarnatória sua? Será que você não achou ainda ou será que você já deixou passar e mandou embora? Porque vejam bem: aquelas pessoas que nós já amamos, que nós já afinizamos, que nós já vivemos bem, que nós já somos felizes ao lado, essas não precisam vir com a gente na nossa reencarnação. Já aprendemos com ela tudo o que precisávamos. Quem vem conosco nas nossas reencarnações? Aqueles que nós precisamos afinizar: marido, mulher, pai, mãe, filhos, tios, irmãos, primos, enfim. Não são os mais fáceis que vêm do nosso lado. São aqueles que nós precisamos harmonizar. Então. Se a gente for desprezando por qualquer motivo as pessoas que se aproximam de nós, corre o risco de nós descartarmos aquelas que foi programado estar conosco durante a reencarnação para que a gente possa se afinizar, se harmonizar e aprender com elas. O caso do relacionamento afetivo é mais fácil da gente compreender. Às vezes, nós nos encantamos com o exterior e esquecemos de prestar atenção no interior e às vezes nos encantamos com a pessoa errada porque qual a sequência natural que deveria acontecer no relacionamento afetivo você ser atraído pela aparência você criar uma amizade pelo campo interior da pessoa pelo jeito que ela é o que ela fala o que ela gosta o que ela faz essa amizade se ampliar até o amor e você decidir que quer ficar junto com ela para sempre. Se nós esperássemos essa sequência natural em nossa vida, nós nos uniríamos sempre com a tampa da nossa panela ou da nossa laranja. O grande problema é que hoje nós somos afoitos. A gente se encanta e já vai, vamos ver, e enfim, quando vê tem que casar ou às vezes, enfim, não é? E aí pegamos a tampa errada. E como nós vamos achar aquela programação? Porque vejam bem, não vem com essa não que eu vou me separar porque não é ela que é da minha programação. Quando você escolhe outra pessoa, o plano espiritual reprograma a sua encarnação. Porque veja bem, você tem que ter esse tipo de pai e de mãe. Alguns espíritos precisam de pai amoroso, pai extremoso, pai que cuida, que educa. Outro espírito precisa de um pai mais relapso, que não presta tanto atenção. Depende de cada um de nós, do que nós precisamos vivenciar para aprender. Um espírito vai precisar de uma esposa mais ciumenta, mais rigorosa, mais próxima. Outro vai precisar de uma esposa mais assim, mais tranquila, né? sem muita pressão. Cada um de nós precisa de uma coisa diferente. E quando nós vamos escolher os cônjuges, para reencarnarmos juntos, naturalmente a espiritualidade já está esticando o olho para os filhos que vão vir através de nós. Se nós dois formos pais extremosos, é um tipo de filho que nós vamos receber, que precisa disso. Se nós formos pais mais relapsos, nós, é outro tipo de espírito que vai reencarnar conosco. O espírito que precisa disso. Nunca está errado. Sempre vai ter alguém que aproveita aquele jeito que a gente é. Agora, você programou casar com a Maria. Ela é uma mãe extremosa, você também, para cuidar dos filhos. E chega aqui na adolescência, a juventude se encanta com a Tereza, que é uma mãe mais relapsa, mais não tão preocupada com a prole, com os filhos e tudo mais, e se junta com ela. Casa, sei lá. Mas e os filhos que tinha programado? Aí ah, a espiritualidade vai reprogramar. Espera aí, esse aqui já não dá mais, porque esse tipo de mãe aqui não, não vai ser tão bom para ele, então é melhor o outro tipo. Então há toda uma reprogramação. Aí você abandona a Tereza e, e acha a Cláudia. Mas escuta, o plano espiritual, né? a gente dá trabalho para o povo lá, com certeza. Então a gente deveria ter mais cuidado, não é? Relacionamento afetivo é uma coisa tão importante, dá tanta estabilidade para as pessoas, nos faz mais tranquilos, mais felizes. Um ombro amigo, alguém para conversar, alguém para se relacionar, alguém para nos fazer feliz e para a gente fazer feliz também. A gente deveria ter um pouquinho mais de atenção. Oh, que rapaz bonito, que maravilhoso, né? Aquele aquele rapaz, o, o, o mais atraente da faculdade. Rico, carrão, bebida alcoólica dentro do carro, não liga para ninguém, meio relaxado, os pais não direito, mas é o príncipe encantado. Aí você casa, ele vira um sapo, não é? E às vezes a pessoa é mais tranquila, mais sossegada, não chama tanta atenção. Talvez seria melhor. Então, o ideal seria a gente conhecer. Gostou da fachada? Gostou? Se aproxima. Conhece, conversa, ouve, presta atenção em quem é, presta atenção nas atitudes que tem com os irmãos, com o pai, com a mãe, presta atenção como é que trata o vendedor da loja, o atendente da farmácia, sei lá. Dá uma analisadinha para ver se você se encanta mais ou perde o encanto. Para que você realmente dê chance à vida de trazer até você. Aquela programação que você fez e que vai ser melhor para você nessa encarnação. Então, nós temos a nossa programação reencarnatória, que se traduz como a nossa cruz. Situações que nós programamos vivenciar para o nosso aprendizado. Jesus disse: Tome a sua cruz e siga-me. Não é fácil, não. Além de carregar a cruz, ainda tem que seguir Jesus. Seguir Jesus não é andar atrás dele. Até porque você não vai achar ele para andar atrás. Crer em Jesus não é acreditar que Jesus existe, não é? Quem crer em mim será salvo. Ah, eu acredito que Jesus existe. É pouco. Seguir Jesus é ouvir a sua mensagem, refletir sobre ela, interiorizar conhecimentos e praticar em sua vida. Se alguém quiser vir até mim, renuncie a si mesmo, tome a sua cruz, mas siga-me. Ouça o meu evangelho, exercite o meu evangelho, pratique o meu evangelho, coloque o meu evangelho nas atitudes da sua vida, para irmos até Jesus. Porque quando nós temos prazer em ter as atitudes do evangelho, nós temos prazer na vida espiritual. Porque as atitudes do Evangelho é o que nós vamos encontrar na cidade espiritual. Nós vamos aprender a ter prazer aqui e já vamos para lá enturmado com o pessoal de lá. E vamos ter paz, e vamos ser felizes, e vamos aprender cada vez mais. A humanidade se reúne hoje em torno de Jesus. Cada um à sua maneira, alguns entendimentos mais profundos, outros nem tanto. Mas o evangelho de Jesus é comentado a cada esquina. Se nós dermos uma volta aqui nos quarteirões em torno, nós vamos encontrar inúmeras igrejas todos falando do evangelho de Jesus, e nós aqui falando do evangelho de Jesus também. Seguir Jesus, então, é ter contato com esse evangelho, compreender o evangelho. Compreender o evangelho é uma coisa importante. Porque a gente lê o Evangelho, acha bonito, mas não entende. Todo mundo já leu no Evangelho que tem que perdoar. E Jesus chegou a dizer, não sete vezes, mas 70 vezes, sete vezes. Ou seja, nós deveríamos perdoar sempre. Por que nós não perdoamos? Dois motivos. Primeiro, nós achamos que para perdoar a pessoa, ela vai ter um benefício. Tanto que a gente diz, né? estufa o peito. Ela me magoou, eu não vou perdoar. Na entrelinha dessa frase está escrito o quê? Ela me magoou, se eu perdoar ela, ela vai ser feliz. Aí começa o primeiro equívoco. Nós achamos que praticar a máxima do Cristo, nós estamos beneficiando a outra pessoa. Está errado. Quando você pratica a máxima do Cristo, está beneficiando a você mesmo. Muito mais do que as outras pessoas. Então você tem que perdoar para você ser feliz e não para outra pessoa. Perdoar também, gente, já que tocamos no assunto, não quer dizer que você tem que continuar convivendo. Se o cônjuge traiu o outro. E você dizer para o cônjuge traído: Ah, você tem que perdoar. Nossa, você arraia, vira um bicho. Porque lê na entrelinha que tem que perdoar e continuar casado. Não é exatamente assim. Se você conseguir, talvez seja até melhor. Mas perdoar significa lembrar da ofensa e ela não te fazer mal mais. Então, perdoar uma traição conjugal significa o quê? Você lembrar que houve a traição conjugal, mas isso não perturbar o seu estado íntimo. Você não se sentir mal mais com isso. Se você vai continuar convivendo com a pessoa, falar com ela e olhar para a cara dela, é outro assunto. O perdão é íntimo, é individual, é dentro de você. As coisas externas não têm muito a ver com o perdão, não. Então. Quando a gente reflete a máxima do Cristo e compreende melhor, fica mais fácil perdoar. Ah, o cara me espancou, me deu um tapa, me deu um soco, me agrediu. Certo? Perdoa ele. Por quê? Tem como destirar a agressão? Desfazer a agressão? Agressão existiu, não tem como desfazer. Como é que você vai ser feliz mesmo com a agressão? Lembrando dela. E isso não te fazer mal mais. Isso é perdoar. Não quer dizer que você tem que continuar. O cara pede dinheiro emprestado para você e não paga. Você cobra, ele não paga. Você cobra, ele não paga. E você descobre que ele não vai pagar. Perdoa, ele não vai pagar. Lembra que você emprestou dinheiro para ele e que isso não te faça mal mais. Agora, se ele pedir dinheiro emprestado de novo, aí você não vai emprestar. E perdoou. Perdoou, está feliz, pode até cumprimentar ele na rua, sem problema nenhum. Só não empresta dinheiro mais. Mas a gente acha que não, para perdoar, tem que não receber o dinheiro e ainda emprestar de novo. Aí fica difícil perdoar. Não é assim. Perdoar é lembrar, não é esquecer, não. Perdoar é esquecer. Uma traição conjugal você vai esquecer em quantas encarnações? Não esquece. É difícil, é uma agressão forte, a gente se sente muito mal com isso. Não é esquecer, perdoar é lembrar. E isso não te fazer mal mais. E a segunda situação complicada para a gente perdoar é que a gente ainda está na fase do olho por olho, dente por dente, mão por mão, pé por pé. A gente não quer perdoar e ser feliz. A gente quer ir lá e espizinhar, né? a gente quer ir lá e se vingar. A gente quer ver o cara sofrer para ele aprender a não fazer mais isso comigo. O nosso campo íntimo é assim. O cara te dá um tapa. Né? Você não pensar, desculpe por eu ter levado o um tapa seu, viu? Não, você quer à vontade. Às vezes a gente, né, a gente não dá porque né, já aprendeu que não deve, mas que dá a vontadinha dá, não é? Então, é, o campo íntimo ainda nos impulsiona aquelas atitudes da animalidade, do revide, da agressão. A gente se sente melhor ainda com essa ideia do que com a ideia. De perdoar. Então, esses são os dois pontos que faz com que o perdão seja difícil. Primeiro, o nosso campo íntimo, a, o primeiro impulso é revidar, e segundo, a gente acha que tem que beneficiar a pessoa que nos agrediu para que a gente tenha perdoado. Não é assim, não é? Perdoar, repito, é lembrar da agressão e isso não te fazer mal mais. Aí você perdoa, vive a sua vida. Todas as máximas do Cristo é assim. Quando você pratica, beneficia você. Por exemplo, ir na casa de sopa dar alimento para quem necessita. Ah, eu faço caridade. Toda semana eu vou lá fazer a sopa para quem está com fome. É uma caridade, é ótimo. Só que beneficia muito mais a você do que a pessoa. Você vai lá, dá o jantar para a pessoa, ela se alimenta. No outro dia ela está com fome de novo, não é? E as energias que você atrai com a sua atitude podem durar para você às vezes. A vida toda, se você criar um hábito, não é de auxiliar as pessoas. Então, você é muito mais beneficiado. Você se sente melhor, se sente em paz, a vida parece mais tranquila mesmo, com os mesmos problemas. Então, quem pratica as máximas do Cristo sempre se beneficia mais do que quem recebe a atitude da pessoa. Então, quando a gente pensar em seguir Jesus, a gente tem que imaginar isso. Eu estou seguindo ele por egoísmo. Para que eu me sinta bem e não para que as outras pessoas se sintam bem. O fato delas receberem uma ajuda, se sentirem melhor, enfim, é consequência de eu estar buscando o bem para mim mesmo. Sempre que praticamos a máxima do, as máximas do Cristo, elas beneficiam a nós mesmos em primeiro lugar. Tome a sua cruz e siga-me, pois quem quiser salvar a sua vida, perdê-la. Quem não ouviu a frase eu vou aproveitar a vida? Não é assim? O que, é que significa eu vou aproveitar a vida? Os prazeres do corpo físico. Férias, viagem, lazer, comilança, bebelança, enfim. Os relacionamentos. Isso é aproveitar a vida? Não. Aproveitar a vida é aprender. A finalidade das reencarnações é nós aprendermos um pouco mais. Uma reencarnação é como um ano letivo na escola. Você não sabe, vai para a escola, aprende e se torna mais preparado para a vida. A gente não sabe, reencarna, aprende e se torna mais preparado para a vida. Aproveitar a vida é aprender, é crescer, é se desenvolver espiritualmente. Por isso, Jesus disse: quem quiser salvar a sua vida, perdê la Você reencarnou para aprender X situações, só pensou no lazer, no bem-estar, nos prazeres da vida e sai daqui do mesmo jeito que veio. Aproveitou a vida e perdeu a reencarnação. Mas quem perder a sua vida por amor a mim achá la a Gente, não precisamos abandonar todos os prazeres e as diversões da vida para cumprir a nossa missão na reencarnação. Mas o que a gente não pode também é dedicar 99% do tempo para a vida, para os prazeres, e 1% para o aprendizado. A semana tem sete dias de 24 horas. A gente fica uma hora tentando aprender alguma coisa aqui e ainda tá, acha que demora para acabar. É pouco. A gente podia vir aqui, ler alguma coisa, pensar sobre alguma coisa, tirar algumas horas para estudo. Aí você vai estar tá salvando a sua vida. Continue tirando suas férias, continue tendo o seu lazer, o seu prazer, a sua diversão, aquilo que você gosta. Mas não esquece de aprender. Você nasceu para isso. Se você quiser aproveitar muito a vida, você vai perder ela. Vai perder a reencarnação. Aí vai chegar do lado de lá. E aí, o que você aprendeu? Hã? Tinha que aprender? Aí volta então, né? A gente precisa se preocupar com isso. Quem quiser salvar a sua vida, perde lá. Mas quem perder algumas horas da sua vida para aprender o meu evangelho, achá lá. Que a gente possa então, meus irmãos, gastar algum tempinho nosso, sim, para aproveitar a nossa encarnação, para aproveitar a nossa vida. E pensar, refletir, usar a inteligência. Nós podemos fazer em qualquer lugar: às vezes no transporte, às vezes em momentos, às vezes na rua, enfim. Refletir, pensar, analisar, buscar. O entendimento das leis de Deus, o porquê das coisas, para que a gente possa salvar a nossa vida. Afinal, que adianta alguém ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Caixão não tem gaveta. Você não leva os bens materiais, não leva a glória que você conquistou na terra, não leva a evidência que você conquistou que muito pelo contrário, te atrapalha muito do lado de lá. É mais fácil um camelo passar pelo fundo da agulha do que um rico entrar no reino do céu. Jesus não tem nada contra rico. O problema é que o dinheiro nos propicia um monte de erros. E a gente se envolve com ele e esquece de aprender. Então, meus amigos, que a gente possa sim aproveitar essa encarnação. Nós não temos o que dar em troco de nossa alma. Se o nosso tesouro estiver aqui na terra. Nós vamos ficar grudados nele, vamos perder nossa alma. Quantos anos você vai ficar se engalfinhando atrás do poder, atrás dos bens, atrás da evidência que você tinha na Terra? E isso é gostoso, hein? Isso atrai o nosso campo íntimo de uma forma intensa. Não quer dizer também que você não deva querer crescer, progredir, prosperar. Só que você não pode fazer uma coisa só. Tem gente que nem férias tira. Trabalha, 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 profissional liberal, empresário. Está perdendo tempo. Tudo bem se você tem bens materiais. Ótimo que esses bens possam te fazer feliz, te dar conforto, te dar paz, mas não explora o outro. Esse é o grande problema dos bens materiais. O que vale o seu reequilíbrio no mundo espiritual? Depois você sai daqui, não leva nada. Mas tão nada que nem o corpo que você acha que é você mesmo você vai levar. Você vai sem nada. E você se ressente de como era tratado, de como vivia, de como morava, de como transportava. Tudo isso depois, a gente se ressente. Que a gente possa usar sim a matéria para o nosso conforto, mas não pode ser a, a coisa mais importante da nossa vida. Quem quiser salvar a sua vida, vai perdê-la. Quem perder algum tempo da sua vida, do seu prazer, do seu lazer, da, do seu ganhar dinheiro em prol do aprendizado, esse vai salvar a sua vida e salvar a sua alma. Já sai daqui escolado. Não vai ficar correndo atrás de evidência, de poder, de dinheiro, de bens materiais. Já sabe que ficou para trás. E é lógico que no mundo espiritual tem coisa muito melhor do que os prazeres daqui. Não teria sentido a gente viver no nosso lar 300 anos com saudade do que tem aqui na Terra. Não é? Deus é perfeito na sua criação. A gente é que ainda não tem capacidade de compreender. Que a gente possa, então, querer ir até Jesus, renunciar em parte os nossos prazeres, aceitar as nossas expiações e provas sem revolta, sem briga, sem muito desespero, vivenciar aprendendo, crescendo tranquilamente. Aproveitar a vida, sim, mas aproveitá-la também para aprender. Salvando a nossa reencarnação, aproveitando a nossa reencarnação, porque nós sabemos que a hora que esse corpo não funciona mais, nós vamos deixar ele aqui e vamos para lá. E nós iremos bem. Seremos socorridos pelos trabalhadores de Jesus, pelos nossos parentes, nossos amigos, seremos levados a uma cidade espiritual, nos habituaremos lá, nos reequilibraremos lá e viveremos centenas de anos lá. Preparando uma nova encarnação onde vamos aprender um pouco mais, que a gente possa se interessar por isso, que Jesus, com o seu amor infinito, que os bons espíritos possam estar sempre conosco, intuindo-nos nas decisões das nossas vidas e que nessas decisões esteja inserido ali uma pequena parte. De estudo, de aprendizado, de crescimento, de caridade, de fraternidade, de mansuetude, de relacionamento com os irmãos do caminho que precisam de nós. E aí sim, teremos salvo a nossa vida e a nossa alma. E estaremos bem aqui e estaremos bem do lado de lá. Que Jesus nos abençoe para isso.